No Fórum de Patos de Minas, salão do júri lotado. Depois de longos 2 anos, o sentimento de justiça. Ronan Custódio Miranda foi condenado a 38 anos de prisão, primeiramente em regime fechado. Todas as acusações feitas pelo Ministério Público foram acatadas pela mesa de jurados. Diante da ocorrência do concurso material, somo as penas aplicadas nos termos do artigo 69 do Código Penal e torno a pena definitiva em 38 anos e 1 mês de reclusão e 20 dias multa. Fixo o regime inicial fechado para cumprimento da pena. Não há de se falar em substituição da pena privativa de liberdade ou suspensão condicional da pena, desde fixar valor mínimo. Também, considerando que permanecem inalteradas as condições que justificaram a custódia do acusado durante a instrução do feito, notadamente para a garantia da ordem pública, nego-lhe o direito de recorrer em liberdade. Recomendo a prisão em que se encontra, nos termos do artigo 492-E do Código de Processo Penal. Ao final, após o trânsito em julgado, anotações de praxe. Então é isso, senhores. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, senhores jurados. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. O crime foi em 2022. Keila Cristina, de 38 anos, foi morta a tiros pelo ex-marido, Ronan Custódio Miranda, com quem foi casada por 2 décadas. Um homem não aceitava o fim do relacionamento. No dia 29 de abril, Ronan foi até a loja de Keila, em Patos de Minas. Invadiu o local e assassinou a mulher na frente de uma amiga, que era sócia da loja. Durante o julgamento, a sócia de Keila disse que Ronan também tentou matá-la, porém ela se escondeu em um banheiro da loja. Falou pra ele, então. Falou. Eu avisei que eu ia te matar. E ele apontou, foi muito rápido que ele apontou. E nessa hora, ela pediu assim, ela fazia assim, ela ia caindo assim, fazendo, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. E ele atirou. Eu assisti todos os tiros, porque eu fiquei em estado de choque. Eu não conseguia fazer nada porque eu tava aqui. Eu tava aqui, o banheiro aqui. Era só eu entrar, você não deve ter visto nada. Só que eu fiquei em estado de choque olhando assim até que ela caiu. Quando ela caiu do tatuado assim, onde ficava os manequim, eu acho que a minha ficha caiu. O que que tava acontecendo? E eu atirei de sair. E ele virou pra mim e falou assim, agora é você. Na hora que ele apontou a arma pra mim, ele tropeçou. No que ele distraiu, eu entrei. Durante os depoimentos, muito choro da família e dos amigos que acompanhavam o júri popular. As testemunhas disseram que Keila vivia em um relacionamento extremamente abusivo. 2 irmãos contam que a mulher já chegou a ser amarrada e ter o cabelo cortado por Ronan após uma briga. Ela não transparecia o que ela passava dentro de casa. Ela sempre foi uma pessoa muito tranquila. Você nunca via ela chorando, principalmente para nós. Ela sempre passava tranquilidade, mas dentro de casa, ela vivia com um monstro dentro de casa. Né? Vivia no cativeiro, né? Vivia fechada, passava dentro de casa, ficava fechado. Ele fazendo covardia com ela. É, até caso de estupro teve com ela. Coisa que é muito assim, é muito triste essa cena que nós estamos vivendo hoje, esse filme. E acho que nunca vai acabar, né? Que é, só quem passa por essa dor aqui vê o que é um sofrimento. Ó. Ela tinha muito medo, medo pela vida dela. Mas também pela vida dos meninos, porque ele ameaçava, né? Se ela contasse, ele ameaçava tanto ela quanto as crianças. Um dos filhos lembra que a mãe já sentia que algo ruim ia acontecer. Ele descreve a despedida que teve com Keila um dia antes dela ser morta. Fui lá e falei, mãe, quero que a senhora arrume a mochila para mim, porque eu tô indo para viajar. Eu tô indo para Santa Catarina, só sabe o que é meu sonho de criança, e caminhão arrumado, e que você tem. Ela vai, meu filho. Eu falei assim, mãe, mas eu quero que você arrume as minhas roupas. E ela pegou e arrumou minha roupa, eu peguei a mochila e ela pegou e falou assim, vai com Deus e cuida dos meninos. Eu fiquei perguntando aquilo, se está acontecendo alguma coisa. O réu ficou quase o tempo todo de cabeça baixa e chorava muito. O homem confessou o crime, porém negou o estupro, o furto e a tentativa contra a sócia de Keila. Sobre o homicídio da Keila, então, você entrou na loja e disparou contra ela. Isso aí o senhor confessa, o senhor assume. Confesso. Entrou lá, o senhor deu 5 disparos, como consta lá mesmo? Não, senhor, não lembro, não. Não lembra quantos disparos você deu ou não? Não. Aí o senhor começou a falar sobre o estupro. Tem as acusações de que o senhor teria estuprado ela, teria forçado ela a ter relações com o senhor uns dias antes, alguma coisa assim. O que o senhor tem a dizer sobre isso? Isso aconteceu ou não? Não, senhor, porque eu sou broxa.
Depois de tanto esperar, finalmente a família pode seguir em frente, sabendo que a violência foi punida. Tinha medo dele ficar, né, solto, né, porque a gente não sabe o que podia ser. Mas graças a Deus, estou muito feliz pela resposta que Deus deu, primeiramente, e o homem aqui na terra, né? Tinha um feminicídio, homicídio tentado, estupro, ameaça e furto. Os jurados acolheram toda a acusação integralmente. E ao final resultou essa pena aí de 38 anos, sendo um recado da Sociedade de Patos de Minas, demonstrando que aqui o feminicídio não é tolerado e o assassino recebe o tratamento legal devido, ou seja, uma pena elevada. Feliz nós não estamos, mas a sorte desse criminoso é que no nosso ordenamento jurídico o cálculo tem que ser baseado dessa forma. Nosso desejo era que um cidadão desse permanecesse de uma forma perpétua dentro de uma cadeia, que é o lugar que ele tem que ficar. Mas infelizmente o nosso ordenamento não abrange a esse ponto. Então uma pena de 38 anos, eu gostaria que tivesse sido mais. Mas também nós não vamos reclamar, entendemos, foi justo. E agora ele vai ter um bom período para pensar em tudo aquilo que ele cometeu, as atitudes que ele fez com aquele e com toda a família dela.